Boa tarde, estou hoje na Arniqueira, aqui acima da administração, numa localização excelente, condomínio ótimo, para apresentar essa belíssima casa. Gente, são 800 metros de terreno, muita área verde para você, com seus filhos, seus pets. Olha que maravilha esse jardim. Tudo bem cuidado, condomínio fechado de alto padrão, uma casa projeto moderno. Olha só essa arquitetura, uma casa toda reformada, 800 metros de terreno. A área útil tem aproximadamente 380 metros de área construída. Piscina grande com 10 metros. Vamos lá conhecer? Vem comigo. Vamos entrar então. Fiquem à vontade, a casa é de vocês. Gente, olha que projeto legal. Ficou todo clean. O jardim de iluminação embutida ficou muito bonito. A casa foi toda recém-reformada. Janelões de blindex até embaixo. A sala, dois ambientes toda aberta. Aí tem uma sala de jantar ali do lado e uma sala de TV também. Tem um luxo bem bonito. A área íntima dos quartos você pode fechar para isolar. Aqui nós temos a sala home TV. Ficou bem bonita. Aqui é a porta falsa que dá lá para a cozinha. Olha, a sala ficou lindíssima. Vamos conhecer aqui os quartos? Vem comigo. Acessar os quartos aqui, área íntima da casa. Aqui ficam os três quartos e tem mais um quarto lá do lado da cozinha. Gente, os quartos são gigantes, olha o tamanho desse quarto. Esse aqui já é imenso, não é a suíte principal, você vai ver a principal. O que eu achei legal desse projeto, tem janelões aqui, né, grandes, dá bastante visibilidade, claridade e ventilação nos ambientes. Aqui temos um pergolato com vidro em cima. Olha que tamanho bom desse quarto. Já com cabeceira. A casa tá pintadinha, toda recém-reformada. Closet. E o banheiro. Aí aqui no meio temos um banheiro social. Você pode abrir ele. Esse quarto aqui é o único que não tem suíte. Então você pode abrir ele aqui e virar, fechar aqui. E ele vira mais uma suíte. Ó, essa área aqui só para pia. Bancada imensa. E aqui vaso sanitário com área de banho. Você pode abrir ali, a área é imensa. Então você pode abrir aqui, transformar em mais uma suíte. Aí vai ficar três suítes mais o quarto lá do lado da churrasqueira. Do lado da cozinha, que ele é imenso. Esse quarto aqui também é bem grande. São 6 metros por 4. É um quarto grande. E a suíte master, você vai ver o tamanho. A suíte master dá uns 8 metros por 6. O corredor aqui é muito bom, é largo. Olha que quarto grande. Coube uma cama grande, ainda coube um espaço aqui para estudo, para jogos. Todos com armário planejado. E a suíte master bem generosa. Olha o tamanho. Prepara o coração. Gente, já convido vocês a se inscreverem em nosso canal no YouTube. Hernani N, corretor das mansões. Ou segue no nosso Instagram, no TikTok. Hernani N, corretor das mansões.
O N é de Nunes, mas lá não tem, é só o N, tá bom? Gente, olha que quarto gigante. Coube aqui, cabeceira, cama Super Queen, painel para TV. Ainda sobrou esse espaço aqui, ó. Você tem uma antessala aqui com escritório. A proprietária trabalha aqui, home office daqui, com ar-condicionado, nichos decorativos. Ficou incrível, olha só que esse ambiente. E tem esse closet aqui imenso. Olha o tamanho do closet. Armários aqui, lá e aqui. Você, maridão, pode escolher seus 10, 20% aí no máximo. E a sua esposa pode pegar o restante. Olha o banheiro da suíte master. Que tamanho. É gigante. Área de banho com dois chuveiros. Hidromassagem dupla. Toda revestida em pedra e granito. Preto São Gabriel. E lá, duas pias também, dois lavatórios. Muito grande. Tá gostando aí? Comenta aí o que você achou desse imóvel. Siga a gente aí para mais mansões como essa. Hernani N, o corretor das mansões. Vocês vão amar nossas casas. Gente, é ou não é uma suíte massa de resposta? Banheiro gigante. O quarto também gigante. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. E essa casa está 200 mil abaixo do valor de mercado. Se eu fosse, você aproveitava. No final, vou revelar o valor. Na descrição aí do vídeo também, coloca para ver mais e você vê toda a descrição do imóvel e o valor também. Vamos lá conhecer o lazer? Abrimos aqui essa porta falsa, saímos na cozinha. Cozinha, sala de jantar. Olha só como essa cozinha ficou bonita. O piso tipo um cinza, a parte da marcenaria toda laqueada, um bege, ficou muito bonito. Olha que cozinha show, é toda completinha, com torre quente, fogão cooktop, a pia ficou desse lado. E aqui ficou um passa-prato, né? Você interage com quem tá lá na sala de jantar. Olha que maravilha. Ficou ótimo. Já vou mostrar a área de lazer para vocês. Gente, a área de lazer é incrível. Olha lá o tamanho da piscina. São quase 10 metros de piscina. Lavanderia. E temos mais um quarto aqui com banheiro. Um banheiro muito bonito, todo reformado. E aqui você pode fazer um escritório ou pode também colocar mais um membro da família. É um quarto de tamanho bom. Ele tem mais ou menos aqui, acho que 4 por 3,5. Quarto num tamanho muito bom. Vamos lá conhecer o lazer? Vamos lá no espaço gourmet, na piscina. Ó, as esquadrilhas são estilo alemã, de alumínio. A gente saindo aqui, sai na área de lazer. O lote de 800 metros, então sobrou bastante espaço. Depois eu vou mostrar para vocês ali atrás, aquela portinha. Tem uma área verde imensa, mais uns 400 metros. Você pode limpar, cercar, fazer várias coisas assim de espaço de lazer ainda. Aí tem essa grama sintética aqui atrás toda. A piscina é enorme, tem uns 10 metros de comprimento por 4 de largura. Piscina imensa. Essa parte aqui mais rasa da prainha. Aqui dá para você nadar, dá para você treinar. Ali em cima ainda tem um solário. Aqui temos dois banheiros. Ducha aqui, ó. Uma ducha. Olha que espaço bacana para você curtir o final de semana, o meio de semana também, a piscina com aquecimento solar. Tá quentinha. Uma ducha aqui. Tá vendo os galos cantando? Vizinho aqui tem até galo aqui na área verde. Gente, ficou uma área muito legal. Deixa eu abrir aqui pra... Olha só que área verde que tem aqui atrás. Você pode cercar, pode fazer... Ó, o vizinho ali cercou. Cria galo. Olha que maravilha. Dá para você fazer aqui várias coisas, um solário, um redário, um pergolato, uma área de convivência. Eles fazem muita fogueira aqui. O mato cresceu rápido demais. Então, gente, área de lazer muito, muito boa. Vamos ver lá o espaço gourmet. Aí, voltando aqui, nós temos espaço gourmet, tem dois banheiros aqui. Banheiro simples, não vou mostrar para o vídeo não ficar muito extenso. Olha que a área mais gostosa, mais aconchegante, toda da madeira de lei. Aqui temos churrasqueira com fogão a lenha, gente. Olha que maravilha.
churrasqueira, fogão a lenha, forno a lenha, para você fazer um franguinho com caipira, frango com piqui, franguinho com quiabo. Nossa, um fogão a lenha é uma maravilha. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Essa casa é uma oportunidade, está com valor abaixo do valor de mercado. Se eu fosse você, agendava já a sua visita no telefone que vai aparecer na tela e vinha visitar ela com a gente. E se você também tem uma casa de alto padrão e quer vender, agende a avaliação aqui comigo, tá bom? Eu fico por aqui, um forte abraço do Corretor das Mansões. Tchau!